Follow, follow the sun, and which way the wind blows, when this day is done. Breathe, breathe in the air, set your intention. Costolini, aqui nós estamos chegando no nosso quarto, né? No 1215, né? Vamos abrir lá para conhecer como que vai ser o nosso apartamento, hein? Aqui é o Termas de Jurema, hein? Vamos lá. Ó, abriu. Vamos lá. Vamos ver como que é esse quarto. 1215, hein? Olha só, Costolino! Olha que legal! Olha, tem até um guarda-roupa aqui na entrada, Costolino. Ó, um copo. Nossa! Isso, Costolino! Olha só, hein? São duas camas de solteiro e uma cama do líder no meio, hein? Quarto de casal, hein? Olha só, Arthurzinho aqui, vendo como é que é o banheiro. O que que você achou aí, Arthurzinho? Aqui, ó, o box, tomar um banhão. E é isso aí, Arthurzinho! Vamos ver o que que tem aqui fora. Nossa, olha que legal, tem até uma sacada aqui, hein, Costolino? Tem até uma sacada aí, ó. Olha só, que legal. Vamos abrir, dar uma olhadinha aqui fora nessa sacada. Olha só a vista que nós temos aqui, ó. E é isso aí, Gustavino. Nosso primeiro dia aqui diretamente do Termas de Jurema. Um dia um pouquinho nublado, 5 horas da tarde, né, Gustavino? Mas tem previsão de sol para os próximos dias, né? É, acabamos de chegar em Iretama, no Paraná. E hoje estou aqui com eles, Gustolini e Arthurzinho do Brasil. E onde nós estamos, criançada? Nós estamos nos Jardins de Jurema, um resort muito legal. Nos Jardins de Jurema, em Iretama, no Paraná, né, Arthurzinho? Estamos perto da nossa casa, que é Maringá, né? É bom que demora 1 hora e meia, 2 horinhas, né? É muito perto de casa, né, Gustolino? É legal. É, olha só que bonito que tá o dia aqui hoje em Iretama, no Paraná, em pleno outubro, um dia antes do aniversário do Gustolino, hein, Gustolino? Calor. E quantos anos você vai fazer amanhã, hein? 10. 10 anos amanhã, hein? E dá uma olhadinha aqui, Gustolino, tanto de coisa legal que nós temos aqui no Termas de Jurema, hein? Aqui o Termas de Jurema é famoso pelas suas piscinas aquecidas. É, tudo água termal, né, Gustolino? Essa piscina aqui de água fria, mas a próxima lá é água aquecida. Aquecida da natureza, né, Gustolino? Uhum. Aqui nós temos o restaurante principal, né? Aqui as piscinas cobertas em dias de frio e chuva, o pessoal usa ali também, né? Gente, incrivelmente ontem tava um pouquinho calor, né? Tinha mais de 17 pessoas na piscina coberta. Tinha muita gente mesmo, viu, Gustolino? Quem que fica na piscina coberta em calor? Então, vamos continuar nossa aventura para conhecer esse hotel maravilhoso, Gustolino. Vamos ver quem ganha, hein? 1, 2, 3 e... O Arthurzinho foi campeão. Não, é melhor de 3. Mais uma, vamos lá. O Gustolino tá demorando, hein? E continuando aqui no Termas de Jurema com Gustolino e Arthurzeira do Brasil, agora nós vamos onde, Gustolino? A gente vai lá na piscina que tem o baldão, porque o Arthur ele perdeu pedra para o professor e eu escolhi aquela piscina. Então vamos, Gustolino e Arthurzinho, vamos participar agora da piscina que tem o baldão. Olha que lindo que tá o dia aqui hoje, ó. Gente, tem muitos escorregas, vamos ver se é legal. Vamos lá ver. Deve ser, né? Olha que lindo esse lugar, hein, Gustolino? Termas de Jurema. Eu não lembro quase de nada daqui, sério. Não lembra de quase nada, Gustolino? Não lembro de algumas coisas. Maravilhoso dia, 33 graus marcando no termômetro. Tempo aberto, Gustolino do Brasil. E continuando o nosso passeio aqui diretamente do Termas de Jurema. Com ele, Gustolino e Arthurzinho do Brasil. Galerinha, eu mudei de ideia, agora vai ser... Vamos nessa piscina, né, Gustolino? 30 graus a água aí aquecida, hein? Aqui o mergulhador Arthur, hein? Ó,
Gustolina. Como é que tá aí, Artuzeira? Tá muito funda a piscina. Muito funda? Ali, aqui, o Artuzinho ali. Estou no hidromassageador. Você tá no hidromassageador? Ali, ó. Jardins de Jurema. E agora, diretamente do Juremas Águas Quentes Resorts, Arthurzinho e Gustolino dirigindo o Racing, ó. Agora vai, hein? Artinho, Gustolino e Arthurzinho do Brasil. E aí, Fulz? Gustolino Aventuras. Olha o Gustolino. I want more Gustolino. And that summer feeling, it's so wonderful and warm. Breathe me in, breathe me out. I don't know if I could ever go without. I'm just thinking out loud. I don't know if I could ever go without. E diretamente aqui de Termas de Jurema, direção no Paraná, com eles, Gustolino e Artuzinho do Brasil, diretamente do Termas de Jurema. Gustolino terminando o passeio aqui no Termas de Jurema junto com o Artuzinho. Vamos lá devolver esse carrinho maluco, hein? Gustolino aprendeu a dirigir hoje e já tá tirando onda, hein? Vamos lá, vamos devolver o carrinho aqui no Termas de Jurema, hein? Ah, ó. Valeu, hein? Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can... Estou aqui com eles, Gustolino e Arthurzinho do Brasil, no Brinquedo Maluco, ó, do Fortão, hein? Aventura, Gustolino e Arthurzinho na escalada radical, hein? E aí, Gustolino, o que você tá achando dessa escalada radical? Nossa! Coisa de louco, hein? Ó! Você vai no Trig triste? Trig. Vamos lá então, descer lá! Vamos no Tigre! Gustolino subindo no Tigre triste! Três Trig tristes! Lá vai o Gustolino. É o Trig, galera. Trig triste. Trig é o Trig triste.